treinamento tem aberto ainda mais a minha visão para aquilo que eu estou vivendo lá. Então, assim, tem coisas que, por mais que eu tenha entendimento e saiba o que fazer, o treinamento está me corrigindo naquilo que eu preciso. Muito produtiva, porque no caso a gente está trabalhando com base em sistemas. É diferente, por exemplo, a forma no caso que vocês estão fazendo a demonstração. Faz realmente a gente, no caso, olhar as ferramentas por dentro delas, na sua essência, na sua base, e entender, por exemplo, que a coisa realmente ela é consolidada.